Amigos do Portal JC 24 Horas, nós estamos aqui no cruzamento das ruas Valentim Leão com Castro Silva, numa situação do mínimo inusitada. Este caminhão desgovernado bateu, olha, dá para perceber que ele vinha descendo aqui nessa ladeira, né? E desgovernou, bateu aqui nessa calçada dessa residência. E graças a calçada não bateu na própria casa, né? Agora o fato interessante é que isso foi ontem à tarde e desde então o proprietário ou condutor não aparece. A dona da residência está bastante preocupada, né, com medo desse carro continuar a descer e derrubar a parte da casa dela onde funciona a lan house. Está aqui, ó, esse caminhão, dá para perceber que o estado de conservação dele tá deixando muito a desejar. Os pneus, está aí a situação, né? Inclusive faltando aqui a roda. O que bateu aqui, dá para perceber também que pelo impacto está praticamente inutilizado, vai ter que ser feito um reparo mecânico. Ele passou aqui do lado de cá, né? Quebrou aí alguma coisa, eu não entendo muito de mecânico, mas dá para ver que não tá, né? Então tá aí, ó, pedimos ao proprietário desse caminhão que está sem placa que venha tirar, porque olha, tá realmente preocupante aqui a situação da casa aqui da dona Aridela House aqui, ó, veja bem. Essa situação, por pouco não bateu aqui na lan house, né? Tá aí o caminhão. E aquela história, ou o proprietário ou a turma da Sutran, alguma coisa tem que ser feita. Ô GR Silva, grande artista, boa, obrigado aí por acompanhar nosso trabalho. Ju Araújo também, Divânia Souza, todo mundo que acompanha, muitíssimo obrigado. Olha só, então tá aí, pessoal. Esse carro representando perigo, porque a dona da casa está preocupada se esse carro continuar a descer, apesar da gente ter visto ali que o pneu, dificilmente ele vai conseguir daí, até porque a calçada é muito alta. Acho que já fizeram essa calçada com medo desse caminhão. Foi uma coisa feita em função da outra. O motorista teve o cuidado ainda de botar umas pedras, né, para dificultar ainda mais. É a rua Valentim Leão. Então tá aqui, ó, com a Castro e Silva, né, o cruzamento. Tá aqui, dá para ver que o cabo improvisou aqui nos pneus, esse aqui já tá faltando. Enfim, é uma gambiarra de caminhão. Então com a palavra, a turma da Sutran, da VIP, a turma do trânsito é do terceiro BPM, já que desde ontem o carro encontra-se aqui, né? Vamos dar uma olhadinha aqui em cima, ver se tem... Não, tá descarregado, ó, vinha. Bom, tá aí a situação, pessoal. A dona da residência aí tá preocupada. Você viu essa armação aqui, colega? Tô vendo, pai. Pois é, rapaz. Você tava aqui na hora que aconteceu? Tava pra roça. Cheguei tardezinha, tardezinha. Já tava aí, né? Não tem a menor ideia de quem seja isso aí, não, né? Não, não sei de quem é, não. Não, né? Não, não sei, não. Eu até perguntei ele aí, ele não sabe de jeito também, não. Tá certo. Você tem alguma informação sobre isso aqui, meu amigo? Eu não, meu amigo. Eu não tava aqui, eu tava... Não, né? Mas preocupante é isso aí, né, rapaz? Que arriscado até o carro. Quer dizer, terminar de descer é meio difícil, porque já tá bem enganchado ali. A calçada aí não tem mais perigo, mais. Pois tá ok então, obrigado aí. Bom, então tá aí, ó, feito o registro pelo portal JC 24 horas e eu espero que não passe 24 horas para as providências serem adotadas. Lembrando que o trânsito está interrompido aqui na rua, né? Na rua Valentim Leão, o trânsito está interrompido. O pessoal vem aqui da Castro Silva, mas tem que fazer uma volta enorme para chegar no seu destino. É, se não me engano, esse caminhão passou uma semana quebrado, parado na rua João Soares, próximo à Praça da Liberdade, e há dois dias retirado de lá. Está aqui o Fernando Henrique dizendo que, se ele não se engana, né, o caminhão passou a semana quebrado, parado na rua João Soares, próximo à Praça da Liberdade. Meu amigo, se esse caminhão é seu e ele passa mais parado do que andando, peraí, é bom começar a mudar de ramo, meu amigo velho, que está dando lucro só para mecânico, né? Bom, mas são os 500, é um problema que não cabe a nós avaliar. Com a palavra, os homens do trânsito da cidade de Floriano. Portal JC 24 horas.
com você.